Capitão Carqueta de LFC Jorge Savas Vitor considera derrota contra FC Porto Taibesi a nessa motivação a tu enfrenta jogo Tirmai. Menan clube gigante a nessa Carqueta de LFC laos fácil, tamba sorti, mas determina resultado vitória no derrota. Realidade ne acontece ia sábado fim de semana finalize ne, ia estádio municipal Lili. INB, FC Porto Taibesi consegue halo clube campeão Liga Futebol Amadora no campeão Super Taça temporada Rihun Rua Sanulur Sinhitu. Carqueta do LFC sai na mlele ho derrota, mas que ho score mihis 1-0. Jogo entre equiparo durante minutos Sanulur Senen e a tempo normal no extra time. Clube idêntico honaran matang melirne, teki simu resultar muru, husi adversário FC Porto Taibesi. Ia jogo primeira parte, husi golu cabeçaran Lazio Piedade. Hafoi din heta na estesia husi ne companheiro ia menitul tolo nulur sinsia. Skor golu ida mantento tempo jogo primeira parte termina. Continuava a segunda parte, armada Carqueta hala esforço máximo, no reta na oportunidade de barra. Mas bem, na fata não consegue responder golo, tava força defesa Porto, la Rússia Carqueta ultrapassa. No tempo jogo remata, vitória para FC Porto com o score 1-0. A fim de jogo e a conferência empresa, capitão Carqueta do FC considera, derrota motiva Carqueta a tu competitividade e a jogo tirmai. Carqueta mas ohing, ansohing a minha manager kuliah, sorti maklah berpihak mebe. Oh amnya ohin lakonane, iha amni grupune ami kompetitan de. Jadi ami iha zogu ikus masih determin ami di dengan destino. Porto masih determin di destino. Ami masih oh itana fain determin ami destino. Jadi ami siak kasang nafatin to zogu ikus. Ini mah football. Football iha lakon ya mena. Jadi ami simu ami prepare luat hadiah tentang aminya frakeza itu irmaine. Menurut Kapten FC Porto Taibesi, konfirma kata, menang Carqueta la CSU Senior organização e a campo durante a competição. Senti contente Tebes, também a nossa capitão, o Wayne, a organiza a minha equipa, né? A minha mulher, Rona Malu. Então, o resultado e o custo de ganho é tão menang Carqueta 1-0. Entretanto, vitória nele, o FC Porto e o Pontos Nen, a nessa no Carqueta, no equipa Ruase e a jogo ir a Turmei, onde buca tiquete para oitavo finais. Carqueta se contra Aitana FC, no FC Porto se contra Sporting Clube de Timor e a Loron Ruanulur Sinhat, no Ruanulur Sinhat, Fulan Setembro Nen. Fique maneira, Juras Magno, reportagem desportivas. De